Fala pra Flávia que você tá fazendo suco. Fala pra Flávia que você tá fazendo suco. Peraí que eu vou levar a xícara. Tá batendo? Olha lá, você vai beber um golinho do seu suco? Põe aí, Gê. Aguinha pra ele. Que Vai legal! lá pegar o copo pra vocês pegarem um gole de suco. Tá. Dá tchau pra Flavinha então. Quer tomar? Pode tomar. Ó, dá tchau pra Flavinha então. Tchau pra Flávia lá. Fala pra ela que você gostou. É cantado.